Vou realizar o sonho de vocês. Ih, a namorada dele depois ficou Caralho. brava, ó. Nossa, Realizar o sonho de cara. nós ou atividade? Fazer o quê, Não, pai? deles. Vai realizar o sonho Ah, deles. Você não vai aprontar não. alguma Olha, coisa. não, olha, não. Isso é louco, line nova do Vasco. Pelo anão, caralho, cara, que foi todo mundo pro Vasco.